Você está curioso para saber quanto uma assistência técnica em manutenção de celulares ganha em um dia? Clica no link que vai aparecer aqui abaixo, aqui acima deste vídeo, para conhecer mais detalhes sobre esse assunto. Nós vamos revelar para você quanto que é o faturamento de uma assistência técnica em um único dia. Não perca esta oportunidade. Clica aí para conhecer mais e também fazer parte desta mega tendência.